Voltamos direto aqui da redação e a polícia militar prendeu um bandido que assaltou o autoposto lá em Varginha, no sul de Minas. O criminoso chegou a pé e roubou R$ 1.200 do frentista que estava no caixa trabalhando. Um criminoso de 21 anos foi preso na tarde desta segunda-feira pela polícia militar após assaltar um autoposto ao lado do cemitério municipal no bairro Vila Floresta, em Varginha. Segundo informações da Polícia Militar, por volta das 16h50, houve o roubo neste autoposto, ao lado ali do cemitério municipal em Varginha, onde o frentista foi vítima. Ele teve o seu dinheiro do caixa roubado pelo criminoso. Após o roubo, ele fugiu a pé e correu para um matagal perto do cemitério, conhecido como Pasto do Vovô. Neste local, lógico, a guarnição conseguiu cercar e efetuar a prisão deste bandido. Ainda segundo a PM, foi apreendido com ele um simulacro de arma de fogo do tipo revólver e parte do dinheiro roubado no valor de R$ 1.994,00, que foi recuperado e devolvido para o proprietário do posto. O criminoso, de 21 anos, que já tinha passagem pela polícia, foi preso e encaminhado à Delegacia de Polícia Civil para as demais providências. Vídeos gravados por câmeras de segurança do autoposto mostram como o criminoso agiu durante o roubo. Ele chega a pé, levanta a camiseta, mostra a arma de fogo e ameaça o frentista exigindo o dinheiro. Após o roubo, ele foge a pé. Direto aqui da redação, Alô, Alô Cidade, a notícia mais perto de você. Saber como receber o seu seguro DPVAT? Nós da Sudeste somos especialistas em receber seguros e vamos explicar para você. Se você sofreu um acidente de moto, carro, ônibus, caminhão, bicicleta ou atropelamento dentro dos últimos 3 anos, mesmo que já tenha se recuperado, você tem direito a receber o seguro DPVAT. Você também poderá receber a indenização do seguro de vida no caso de acidente de trabalho, de trânsito, doméstico ou acidente esportivo. Para mais informações, visite-nos ou entre em contato.